A educação é um contínuo que deve ser sempre olhado com atenção, diagnosticado e melhorado. É um reflexo daquilo que se passa na sociedade e muitas das vezes deve tentar estar um passo à frente para que os nossos alunos saiam melhor preparados possível para poder estar mais dotados das competências e capacidades para a vida que vão ter, vida profissional, vida social que vão ter. E, portanto, é um contínuo, há sempre algo que nos faz refletir, aprender e melhorar. Se considerarmos que a educação é sempre uma mola fundamental em desenvolvimento de qualquer sociedade e se contribuirmos para, juntando toda a comunidade, fizermos uma reflexão, neste caso da base local, sobre todo este sistema que temos instalado no nosso concelho, se considerarmos ainda que hoje, infelizmente, com o inverno demográfico, as nossas crianças e os nossos jovens são um bem cada vez mais escasso que a sociedade em si mesmo tem, então fazer esta reflexão, juntando os agrupamentos, os pais, os professores, os alunos, nas várias temáticas diretas e indiretas com a educação, acreditamos, pelo menos nós aqui em Cascais, que nos vai permitir estarmos muito mais preparados para podermos ter na educação a verdadeira escola de cidadania. O processo das autarquias é decisivo, porque as autarquias estão perto das populações, estão junto das comunidades escolares e são elas que têm a primeira percepção sobre aquilo que deve ser indicado para uma determinada comunidade escolar que está num determinado contexto ou noutro. É por isso que é tão importante para nós estabelecer parcerias, estabelecer entendimentos e estabelecer os meios que possam fazer com que os dois lados, quer a parte governamental, quer a parte municipal, possam atender melhor às expectativas dos cidadãos sobre a educação. Cascais mostrou disponibilidade para, neste movimento muito complexo, receber competências que o Estado Central nos delegue. Então é neste encontro, neste ponto de encontro, que nos devemos todos manifestar e ter a capacidade de aprofundar o que pretendemos ter da educação no concelho de Cascais. Nós aqui temos bons indicadores que são reconhecidos a nível nacional, muito especialmente na capacidade de atenuar o abandono escolar. Somos dos municípios que têm uma maior presença durante mais anos no próprio processo educativo em Portugal e por isso queremos não só aumentar essa permanência nas nossas escolas, onde já lideramos, mas também cada vez qualificá-la mais. E qualificá-la mais não só naquilo que é o currículo normal e que estamos habituados, mas também na componente do ensino técnico e profissional, na componente do ensino superior que temos e em grande qualidade aqui em Cascais. Portanto, é toda esta complexidade que devemos hoje abordar durante esta semana e por isso Cascais está tão empenhado. Tem havido projetos inovadores na área educativa aqui em Cascais que têm inclusive diminuído o abandono escolar e as taxas de sucesso. Esses projetos são sempre vistos com agrado, porque são a prova de que quem está junto das populações pode efetivamente, quando no seu projeto camarário privilegia a educação, contribuir decisivamente para resultados escolares melhores, mais sustentáveis e poder também privilegiar o combate ao abandono e ao insucesso escolar. É isso que está a ser feito e estão de parabéns exatamente pelo trabalho que têm realizado.